A Prefeitura Municipal de Apiacá. A cidade avança cuidando das pessoas. Prefeito Fabrício. Secretaria Municipal de Arte, Cultura e Turismo. Organização Guardiões da Divisa Motoclube de Bom Jesus do Itabapoana. Tá dormindo, né? Polícia Militar do Estado do Espírito Santo. Bodes do Asfalto Motoclube. Deixa eu olhar aí, velho. Feras aí. Aproveita, convida a galera aí pra vir amanhã aí. Esse é o Robert, presidente do Guardiões da Divisa. Fala, Robert, como é que tá? Tá gostando da festa? Graças a Deus, a gente tá aqui. Deu uma turma boa hoje, né? A gente tá aqui devagarzinho conseguindo colocar a Apiacá no lugar que ela mereça. E se Deus quiser amanhã, esse povo que você tá vendo aqui, com certeza ele vai triplicar, quadruplicar e com certeza a Apiacá vai ficar um marco para os motociclistas virem novamente a cada ano, com certeza. E parabéns aí ao Fabrício, prefeito, né, por ter apostado nesse evento e tá satisfeito já falou comigo, tá gostando. Olha o Renato aí, vem cá, Renato. Beleza? É, nós com certeza nós colocamos um projeto para ele, né? E ele com certeza ele comprou esse projeto e graças a Deus hoje mesmo ele veio agradecer a nós, os Guardiões da Divisa, por ter aberto as portas para a Apiacá, para o motociclismo, porque a Apiacá só no verão ele só vê motos passando para as praias. E hoje e amanhã a Apiacá está sendo o centro das atenções do motociclismo. Então, quer dizer, ele agradeceu e nós agradecemos ele por ter aberto as portas para a gente mostrar o nosso trabalho para o Guardiões da Divisa, o quanto ele estava fora. Legal, legal. A Apiacá Motofest já é um sucesso. Com certeza. E se você não vier amanhã, meu irmão, você vai perder o primeiro ano da Apiacá Motofest. Só vai poder vir agora ano que vem, que vai ser melhor ainda. É verdade. Então vem pra cá, vem pra cá. Fala, Flauzino! Isso aí! Flauzino já deu entrevista pra rádio já, hein? Amanhã hoje eu não vou te entrevistar, preferida. Não. Qual que é a sua banda preferida? Faixa etária? Eu não tenho banda preferida. Eu não sei disso. Eu não tenho. Você gosta da faixa etária? Paulo Roberto é meu amigo. A Márcia Palmar canta muito bem, a gente não pode, né? Mas eu sou também fanático pela Drena. Também vai tocar amanhã, a banda Drena é sensacional, né? Eu na rádio um dia desse eu falei que. E falo e continuo falando. As cinco bandas da Rádio Viagem do Rock: Faixa Etária, Cilindrada, Drena, Volt 69. Santuário. Aí cara, você falou tudo, cara. Fechou. Né? Valeu. Galera, vem pra cá então. Valeu, beijo, coração, até já. Thank you.
Quero todo mundo me ajudando na segunda parte.